Oi, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Na nossa unidade 4, nós vamos falar sobre os verbos irregulares e sobre substantivos que são contáveis ou incontáveis. E nossos dois objetivos é identificar e utilizar corretamente os verbos irregulares e identificar os substantivos contáveis ou incontáveis. O que é um verbo irregular? Vamos pensar aí que mesmo que esses verbos irregulares sejam uma pequena maioria em relação a todos os outros verbos, eles ocorrem bastante, né? A frequência deles é muito alta. E aí, por isso que nós precisamos entender, decorar, saber como que é a forma, né? Qual que é a forma deles no tempo passado, por exemplo. Já que a gente não tem uma regra a seguir para os verbos irregulares, nós vamos ter uma tabelinha em que a gente fala que a segunda coluna sempre vai ser do past tense, ou seja, no simple past a gente vai usar essa segunda coluna da tabela, beleza? Então, assim, os principais, uma dica que eu dou para vocês, é o verbo be, o verbo become, o verbo break, bring, buy, come, could, do, draw, drink, drive, eat, find, fly. O verbo forget, verbo get, give, go, have, nós vamos ver bastante, né? Know, que é esse aqui, tá? A gente lê, a gente acha que lê que é know, né? Mas é know. O verbo lie, verbo lose, make, meet, pay, put, read. Ring, run, sol, say, see, sell, sing. Nós vamos ter também o verbo sleep, speak, spend, stand, swimming, take, teach, tell, think, understand, wear, write. Então a gente tem aí alguns verbos. Eu sugiro que esses que eu falei para vocês, vocês grifem na tabelinha de vocês, que são os que a gente mais vai encontrar, beleza? Nessa questão, o que que nós vamos ter que fazer? A gente vai pegar aquela tabelinha anterior aí que eu mostrei para vocês, né? Esses três slides sobre isso. E aí eu quero que vocês vão colocar a forma infinitiva, ou seja, do jeito que está em cima. E aí depois vocês vão colocar no simple past, que vai ser a segunda coluna da nossa tabela, e past participle vai ser a nossa terceira coluninha, beleza? Na questão 2, a gente tem que escrever os verbos no simple past, então prestem atenção aí que a maioria deles estarão lá nessa tabelinha que eu mostrei para vocês. Na questão 3, também eles estarão na tabelinha, mas vocês vão ter que olhar a terceira coluna, beleza? E na questão 4, vocês vão ter que dar o simple past desses seis verbos que eu coloquei para vocês. Todos eles estarão na tabelinha também, tá bom? Lembrando que o simple past vai ser a segunda coluna da nossa tabelinha. Para que a gente aumente nosso vocabulário, a gente pensa em alguns verbos, né? O verbo stop, tell, work, talk, pick, plant, play, skate, turn, walk, wash. Então, pense aí nesses vocabulários, né, esses verbos novos, para que a gente aumente o nosso vocabulário. A gente tem uma coisa chamada contáveis e incontáveis, né, que é um dos objetivos aí da nossa aula. Os contáveis, eles são chamados de countable nouns, ou seja, são aqueles substantivos que nós podemos contar. Tem as formas dele no singular e no plural, e o plural desses substantivos, né, na regra geral, ele vai ser formado acrescentando a letra S. Então, podem ser seguidos de verbos no plural, no singular. No singular, eles têm que ser acompanhados pelo a, am, de, ou my, ou etc. E eles podem ser usados sozinhos ou com some, any, many, few, ou e no plural, né? Então, todos esses daí que a gente vai usar no plural é com some, any, many, ou few. Os uncountable nouns, que são os substantivos que a gente não pode contar, a gente fala que são os incontáveis. Eles são sempre acompanhados por um verbo no singular. Eles não são antecedidos nem por a, nem por an, nem one, nem two. Eles podem ser usados sozinhos ou com some, any, much, little, the ou my, né? E quando se pede, por exemplo, um café, um chá, uma água no restaurante, a gente pode usar
o a, o em, o an e to. E nesse caso, esses substantivos podem estar no plural, mas só nesse sentido da gente pedir algo. E alguns substantivos, né, eles podem ser usados como contáveis ou incontáveis, mas em sentidos diferentes. Por exemplo, she eats too much chocolate. I have got some experience in teaching, né, nesse sentido de experiência prática. I can't see without my glasses, ou seja, com os meus óculos. I've got short, light, brown hair. Ou seja, a gente está falando num todo. Então, nem sempre, dependendo, né, do contexto, dependendo da nossa análise, eles podem ser contáveis ou incontáveis. My room is always a mess. Ou seja, eu estou falando no sentido de quarto, né? Então, eu só tenho um. I haven't got time to make up new examples. Então, a gente vai pensar aí que alguns serão contáveis ou incontáveis, dependendo do contexto. Beleza, pessoal? Então, anotem as dúvidas de vocês. Assistam esse vídeo quantas vezes for necessário. E não esqueçam, principalmente, do vocabulário e também da nossa tabelinha ali do Simple Past, do Past Participle. Beleza, pessoal? Então, bons estudos para vocês e até a próxima unidade.